Good morning, peeps. How is it going? Good morning, Francisco. Let me see there. Flávia, good morning. Pedro, good morning. Laurinha Almeida, good morning. Francisco, Juliana. Lucinéia, deixa eu ver quem está com a Lucinéia. Laurinha Santos. Ei, Laurinha. Valéria Fagundes. Quem está com Valéria? Ai, gente. Quando é... Natália, quando é que vocês vão fazer o login de vocês? Abner, good morning. Good morning, Ju. Good morning, Francisco, já falei. Ju. Eu sei que está errado e é para ficar. Ficar como? Morning, Manu. Explica melhor, Ju. Good morning, Pedro. I'm fine. What about you? How is it going? Good morning, Laurinha. I'm really fine, Pedro. Thank you. Thank you for asking me. Então, gente, como é que vocês estão? This week we have a holiday, yes? Essa semana nós temos um feriado. We have a holiday. É que um amigo meu na prova de inglês colocou bom day ao invés de good morning. E eu coloquei e vieram me corrigir. É, não tá certo não, Ju. Não tá certo, tá? Se o seu amigo colocou bom day na prova, provavelmente ele perdeu ponto na prova. Good morning, Yasmin. How's it going? God bless you, Abner. God bless you all. God bless you us. Todos nós, não é? Então, meus amores, o que é blessing? Blessing é abençoar. É uma benção. Quando você coloca um ing num verbo, ele pode se tornar um gerúndio, por exemplo, abençoando, ou então ele vira um outro substantivo, tá? Bless, to bless é abençoar. E aí você coloca blessing, fica abençoando, ou então benção. The pleasure is all mine. Oh, Pedro. Good morning, Ale. Good morning, Gisele. Ana Luísa. Okay, good morning, Ana. How is it going? Gente, olha só. Eu tenho hoje algumas coisas para falar com vocês sobre a diagnóstica que eu corrigi, tá? E aí tem alguns pontos que eu queria voltar com vocês. Vamos por partes. Então, tem 12 pessoas, né? Tá faltando bastante gente. Vamos chamar os coleguinhas? Quem pode mandar mensagem pro colega? Chamando o pessoal aí. Vamos lá? O que a gente tem hoje, ó. Eu quero falar com vocês da diagnóstica, corrigir a diagnóstica com vocês. Eu vou colocar todas as respostas bonitinho aí de cada número, tá? Depois vocês podem acessar a diagnóstica de novo, só não pode fazer mais, que agora tá travado para fazer, tá? Porque já acabou o prazo. Mas aí vocês podem acessar lá e conferir. De qualquer forma, eu vou colocar na plataforma do Bernoulli
no material da sexta semana, que é essa semana agora, eu ainda vou colocar lá a diagnóstica toda corrigidinha lá para vocês, com as respostas, para que vocês possam ter mais um material para estudar para a prova, tá bom? Então, ó, essa semana, a videoaula dessa semana já é matéria nova, já é o capítulo 3 da apostila volume 2. O da semana passada, a videoaula da semana passada, da quinta semana, é uma revisão de todo o volume 1, que é o que vai cair na prova intermediária de vocês, tá? Então, marquem aí, anotem aí bonitinho. Good morning, Thiago. Good morning, Fernanda. Fernanda assistiu duas aulas, acho que ontem, não foi, Fernanda? Hoje cedo, não sei. Duas aulas de inglês. Muito bom. Tomorrow is holiday. Yes, Corpus Christi. Very good. Não vai ter mais nada para amanhã e depois de amanhã? No, Francisco. No. Ok. Então, olha só. A aula de revisão está escrito no vídeo lá. Revisão, tá? Essa aula de revisão vocês vão assistir antes de fazer a prova de novo, tá? E também estudar as apostilas. Aliás, a apostila do volume 1, né? Pede para a Alice parar de falar em caps, letra maiúscula. A Tiago é a Alice. Ah, é. Trava o chat, Alice. Me explica onde na plataforma encontra as correções da tarefa da apostila. Ó, na plataforma é assim, você tem lá, por exemplo, capítulo 1, aí vai estar escrito assim, o título do capítulo vem assim, CAP 01, tá? Na parte do sexto ano lá. Tem CAP 01, aí tem todas as respostas lá. Depois CAP 02, o CAP significa capítulo, tá? Então, você vai procurar desse jeito assim. Alice, dá um tempo, colabora. Onde está a prova? Prova que você está falando é a prova da intermediária? A gente ainda não fez, eu nem mandei ainda. Fica calma, tá? Ainda não vai ter prova, não. A diagnóstica, eu vou colocar ainda essa semana a correção para vocês. Mas hoje nós vamos fazer a correção aqui, porque eu já aproveito e já explico um monte de coisa, tá? Beleza, Manu, assisti os vídeos. Pedro, Jesus enlightened everyone's lives and that we can overcome the coronavirus. Yes, you're right. Fernanda, Júlia Marques, good morning, Júlia. Arthur, good morning. Isabela Bela, good morning. Pode deixar que eu aviso, tá? Quando tiver prova, vocês vão ser avisados, não só por mim, mas pela escola também, tá bom? Não preocupa, não. Good morning, Gabriel. Good morning, Davi. How is it going? Todo mundo bem? Is everybody okay? Ok, então olha só, temos 20 pessoas na live, eu vou começar já a falar de duas coisas que eu quero falar com vocês. A primeira é a correção de alguns exercícios que eu deixei na videoaula da terceira semana, tá? Eu gostaria agora que vocês dessem um tempinho aí no chat, porque senão me distrai, eu fico achando que vocês estão precisando resolver alguma coisa e aí eu paro, tá? Eu li o livro em inglês, sem ajuda. Very good, Alicia. Muito bom, tá? Maria Eduarda. Good morning, Duda. I believe in the end of the pandemic. I believe in my God. Oh, that's great. Deus pode tudo. Vai resolver tudo para nós, né? Olha só, gente. Cadê a Bia? Vamos ver quem não tá aí ainda. Quem puder mandar mensagem para Bia. Ó, Ana Carolina Sati, Ana Luísa Santos tá aí, Arthur, Davi.
Francisco está aí, Gabriel, os três Gabriéis, Yasmin, Isabela, João Lucas. O que mais, gente? Quem mais? Vamos lá, Manuela. As duas Manuelas, Luiz Felipe. Matheus, Weber, Vinícius. E, por favor, manda para a Bia, então. Vamos chamar. Ó, então é o seguinte. Eu quero corrigir dois exercícios. Um que está na videoaula da semana, da terceira semana, tá? E o outro que está na videoaula da quarta semana. Então, é o seguinte. Peguem lápis e papel, tá? O caderninho de vocês, tá bom? Pega o caderno de vocês, pega lápis ou caneta, do jeito que vocês quiserem aí. E eu vou agora, a gente vai corrigir o exercício que está na videoaula da terceira semana. Eu não vou deixar nada para trás. Eu não quero deixar nada para trás, porque quando vocês forem fazer a diagnóstica, aliás, desculpa, a intermediária, vocês vão ter feito todos os exercícios, ok? Então, olha só, eu vou colocar aqui, eu vou digitar para vocês, vocês vão começar a copiar aí, tá? Todo mundo aí com caderninho, com lápis ou então caneta, tá? Vamos lá, Pedro, dá um tempo aí agora, tá? Mais tarde, um pouquinho, a gente conversa em inglês, ok? Então, vamos lá. Ó, o exercício da terceira semana, ele tá na videoaula da terceira semana e é o caso genitivo. Ele tá lá em um slide lá e tá escrito assim, ó. Let's practice genitive case, tá? Tá escrito assim, ó. Ok? É esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Ó, let's practice genitive case. Tá ao contrário aí para vocês, porque a câmera mostra o contrário, tá bom? Mas é isso aí. Então, eu tinha lá, nós temos lá, um exercício que eu tinha pedido, inclusive, faça no caderno, traduza para o inglês, usando o caso genitivo, ou seja, o apóstrofo S. Então, vamos lá lembrar. Genitive case, que é o caso genitivo, nada mais é do que o apóstrofo S, tá? Esse é o caso genitivo que a gente chama. E quando que a gente usa ele? A gente usa ele para falar que algo pertence a alguém, tá bom? Então, vamos lá. Eu tinha lá, a primeira já estava feita para vocês, the first one is done for you, e era assim, os sapatos de James são marrons. Então, o primeiro estava pronto. Os sapatos de James são marrons. Ok. Como é que vai ficar isso aí no inglês? Vai ficar assim, ó. The shoe, the James shoes, James, apóstrofo S, shoes are brown. Ó. Olha lá o que que acontece. Ó, eu agora, é como se eu tivesse invertido, né? Os sapatos vêm primeiro, James vem depois, e depois a qualificação do sapato. Mas no inglês a gente sabe que é diferente. Então, vamos ver, o caso genitivo é o apóstrofo S, então eu tenho que colocar ele na pessoa que pertence o objeto. Então, the James shoes é como se eu falasse assim, o sapato do James, tá? Volta para o James, então... The shoes, ó, o sapato do James, the James shoes, o que é que eles são? Are brown, são marrons. Beleza? Vou fazer mais uma agora, a número 2. Essa aí era a número 1 que estava pronta para vocês. Agora nós vamos fazer a número 2. Ó, estava escrito lá assim, a força de Hércules é insuperável. Insuperável. Ok. Como é que vai ficar isso aí? Vamos ver. Ei, Vi, good morning. Tudo bem com você, meu bem? Então, já pega o caderninho aí, Vinícius.
Pega o caderninho, pega a caneta, lápis, já vai anotando aí. Eu estou corrigindo o exercício da videoaula da terceira semana, que ficou para trás, tá? Não vamos deixar nada para trás antes da intermediária. Então, ó, número 2, olha lá. Meu amor, oi Cris, good morning, tudo bem? Eu estou no exercício, aqui ó, no exercício Let's Practice Genitive Case. Vai lendo em cima onde eu escrevi, ó. Eu estou no exercício da videoaula da terceira semana, tá? Que eram umas frases que eram para ser traduzidas para o inglês usando o caso genitivo, que é o apóstrofo S. Ok? Então, vai anotando aí. E aí, depois vocês assistam a videoaula de novo, se precisar, tá? Esse é um exercício que está lá na videoaula. Gente, olha só. Eu não sei se vocês prestaram atenção. Toda vez que eu gravo uma videoaula, eu pego o mesmo material da videoaula e transformo ele em PDF. E eu posto lá na pasta do Pernoli, junto com o link da videoaula. E com, não é página, não. Alice... aliás, não é a Alice que está aí, não. Desculpa. Não é a página, não. Não, não é o livro 2 também, não. Gente, é a videoaula que eu postei no YouTube da terceira semana, tá? Não precisa abrir o vídeo agora. Não precisa abrir o vídeo da videoaula. Presta atenção. É um exercício que está... Na videoaula da terceira semana, tá? Então, e que ficou para trás aí, que a gente não corrigiu, ok? Beleza, Fernanda, muito bom. Então, ó, é só escrever no caderno assim, ó. Exercício da videoaula da terceira semana. Pronto. Good morning, Bia. I'm sorry for late. No problem, Bia. Não é o livro, Duda. Não é o livro. É o exercício que eu coloquei na videoaula da terceira semana, tá? Não, não é matriz, não, Fê. Não é uma matriz, não. Ela tá na videoaula. Quando eu transformo em PDF, eu posto... Todos os slides que eu faço para videoaula, eu transformo em PDF e posto junto. Porque se vocês quiserem imprimir e tal, tá tudo lá, tá? Então, assim, ó, vamos fazer para a gente poder adiantar, vamos fazer assim, ó. Anota no caderno aí, exercício da videoaula da terceira semana. Caso genitivo, apóstrofo S. Pronto. Aí vocês vão começar a copiar a correção aí. Tá? Não, meu amor, não existe na minha casa, não. Tá na videoaula postada no YouTube, da terceira semana. Depois você assiste a videoaula de novo, que você vai ver. Beleza, então tá. Então, ó, todo mundo escrevendo aí no caderno, escreve lá. Exercício da videoaula da terceira semana, caso genitivo, apóstrofo S. Ó, vou escrever aqui para vocês o título. Ó, vocês vão escrever assim no caderno, ó. Exercício, videoaula, terceira semana, caso genitivo, apóstrofo S. Pronto. A primeira já está pronta no exercício para vocês. A primeira frase que tem que fazer, tá? A primeira frase que é para a gente passar para o inglês usando o apóstrofo S, ela já está pronta lá para vocês. Agora nós vamos colocar a segunda frase, tá? A segunda frase é... A força de Hércules é insuperável. Vamos passar ela para o inglês usando o apóstrofo S. Então, o que é do Hércules aí? É a força, não é?
Eu estou falando da força que é do Hércules. E depois eu estou classificando ela. Estou falando que ela é insuperável. Então, olha só. Eu vou usar the... Porque eu tenho que falar de um artigo. Então, eu vou falar assim. O... A força do Hércules. Só que eu vou colocar o Hércules primeiro agora, tá? The Hercules. Ó. Olha o que que acontece com o Hércules. Eu vou explicar, tá? Strength. Is. Insuperable. Ó. Muito bom. Olha só, o que que acontece agora? Ó, a força de Hércules é insuperável. The Hercules, apóstrofo. Strength is insuperable. Olha só, gente, que interessante. O nome Hércules, ele ganhou um apóstrofo só e não coloquei o S depois. Por que que isso aconteceu? Porque ele já termina em S, tá? E aí, mais uma coisa, além disso, ele é um nome histórico. Né? O Hércules era o deus da força. Então, como ele é um nome histórico, um nome mitológico, a gente não coloca apóstrofo S depois, tá bom? Então, ó, the Hercules. Aí eu só coloco o apóstrofo, strength, que é a força, is insuperable, tá bom? Terceira frase. Vamos lá. A terceira frase era, os cabelos do Brian são louros. Ó, os cabelos do Brian são louros, loiros. Não entendeu não, Duda? Duda não entendeu? Entendi, mas eu não entendi como fala. Ah, como fala é o do Hércules. Do Hércules vai falar assim, the Hercules strength is insuperable. Ou seja, a força do Hércules é insuperável. Genitive case in possessive adjective. Isso mesmo, só que o possessive adjective... É da próxima semana, tá? Da quarta semana. Beleza. Então, ó, agora a terceira frase agora, ó. Olha lá. Os cabelos do Brian são loiros. Olha como é que vai ficar. Ó. The Brians. Então, quem é que pertence o cabelo? É o Brian, não é? Então, eu vou colocar o nome do Brian primeiro... Coloca um apóstrofo S, porque Brian é um nome comum e também não termina em S, né? Então, eu coloco o apóstrofo, o S, e coloco o objeto, aquela coisa que pertence ao Brian na sequência. Então, the Brian's hair é mais de um cabelo que ele tem, obviamente. Então, are, não é is de singular. Are blonde. Blonde significa louro, tá? Então, the Brian's hair are blonde. Dúvidas até aí? Questions so far? Não? Se não tiver, vou continuar. Número 4. A cozinha de Jane é linda. Ó, a cozinha de Jane é linda. Como é que vai ficar? Ó, the Janes, apóstrofo S... Kitchen is beautiful. Isso, só que você tem... Isso. Jane's kitchen is beautiful. Very good. Muito bom. Depois, a casa de Maria e João é de chocolate. Não tem o que, Alice?
A casa de João e Maria é de chocolate. Ok. Agora, a gente vai fazer uma coisinha aí um pouquinho diferente, tá? Porque olha só, presta atenção. O objeto sempre vem depois. Isso mesmo. Cristiane Carvalho. Quem que tá entrando com Cristiane Carvalho? João Lucas. Isso mesmo, João. Sempre vem depois, tá? Good morning, Rosilene. How's it going? Pessoal, cumprimentar a Rose. Então, gente, olha só. Agora vai ser diferente, porque olha só, eu tenho uma coisa só que pertence a duas pessoas. Então, eu tenho o João e a Maria. Então, se eu tenho duas pessoas que têm uma coisa só, no caso a casa, só a última pessoa da frase é que ganha o apóstrofo S, tá? E aí, nós vamos fazer uma coisinha diferente aí agora, tá bom? Porque vai entrar um outro verbo aí, que para dizer que a casa é feita de chocolate, tá bom? Então, vamos lá. João. Eu posso traduzir João? Posso traduzir Maria? Embora haja tradução para João, não é tradução não, um equivalente para o nome João, um equivalente para o nome Maria, quando é nome próprio de pessoa, a gente não traduz. Então, vamos supor, você está lá nos Estados Unidos, aí você encontra alguém que se chama João e o outro Maria. Você não vai chamar ele de John e a outra de Mary, não, tá? É equivalente para o lugar, mas o nome dele é João e o nome dela é Maria, ok? Então, nós vamos permanecer aqui com o nome João e Maria. Mas como se fala se a pessoa tem um nome terminado com S? Muda. Não, você só coloca o apóstrofo S. Aliás, só o apóstrofo. O S não precisa, porque já termina com S lá, tá? Mas veja bem, Fernanda, só se for um nome pertencente à história do mundo, tá? Um nome mitológico, ou um nome de um herói, ou um nome de uma pessoa muito famosa, tá bom? Aí coloca só o apóstrofo. Se for um nome de uma pessoa comum, aí tem que colocar o S, tá? Mas vamos lá. Então, ó, a casa de João e de Maria é de chocolate, é isso mesmo? É. Então, beleza. Então, vamos lá. Ó, vai ficar assim, ó. A outra fala... Isso, exatamente. Isso mesmo, Duda. Então, vamos lá. Maria, the Maria, ah não, é o João primeiro, João, and Maria, agora a Maria ganha o apóstrofo, tá? Por que que a Maria ganha o apóstrofo? Porque eu estou falando de uma casa só para duas pessoas, para o João e para a Maria. Então, ó, the João and Maria's house. Agora eu tenho que mudar um pouquinho essa frase, porque eu tenho que falar que ela é feita de chocolate, tá? Is made of chocolate. É feita de chocolate. Olha lá. Ok? Esse complicou um pouquinho, né? Mas o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte. Quando eu tenho um objeto, ou um imóvel, né? No caso, uma casa, quando eu tenho uma coisa, vou falar de coisa generalizada, quando eu tenho uma coisa que pertence a duas pessoas, é uma coisa só, que pertence a duas pessoas, só a segunda pessoa da frase é que ganha o apóstrofo S. Ok? Is made of chocolate. Isso, perfeito, Bia. Isso mesmo. Maravilhoso. Então, ó, entendeu aí o caso? Então, ó, coloca um apóstrofozinho aí nessa frase, coloca um apóstrofozinho na frase do Hércules, porque são casos especiais, tá bom? Agora, a 6, ó, number 6. É escrito lá assim, a menina é filha de Paul. A menina é filha de Paul. Como é que vai ficar? Ó. Eu vou falar agora.
The girl is Paul's daughter. Muito bem, Bella. Não entendi sobre o apóstrofo S. Mas como que você não entendeu? Você acabou de fazer aí certinho? Você só escreveu daughter errado, ó. Daughter. Daughter. Ó. Não tem esse E aí depois do H, não. A menina é filha do Paul. Daughter. Ah, desculpa aí, gente. Eu não traduzi a frase toda. É porque eu tava corrigindo a Bella. A frase que a Isabela fez tá certinha, gente. Ó. The girl is Paul's daughter. Olha lá. Você falou lá em cima, Isabela, que você não tinha entendido sobre o apóstrofo S. Aí, na sequência, você escreveu uma frase certinha, que era essa aí, ó. Não tá no chat para você? Dá um F5 aí, Laurinha, no seu computador. Pode ter travado para você. Para mim, tá normal aqui. Tá todo mundo me vendo e me ouvindo, gente? Ah, você não foi fazer, você foi fazer, mas não entendeu? Olha só. Por que que... Então, dá um tempo aí, pessoal. Vamos explicar, ó. A garota é filha do Paul. Tá. A garota... É a garota? A menina. A menina é filha do Paul. Então, eu vou colocar... The girl, a menina, is... É filha do Paul. Então, não é... O que que é do Paul? Não é filha? Não é a palavra daughter, que é filha? Então, ela tem que vir depois do Paul. E o Paul tem que vir com apóstrofo, tá? Então, é isso aí, ó. É aquilo lá que eu acho que quem tinha perguntado. Não sei se foi o Pedro que perguntou. Vem sempre depois. Beleza, Rose, obrigada. Vem sempre depois do nome da pessoa? Vem. Aquilo que a pessoa possui, independente de ser uma coisa, um objeto, ou, por exemplo, um filho, né? Que é considerado da pessoa, filho de fulano. Aquilo lá vem depois do nome da pessoa. E a pessoa ganha um apóstrofo S, tá? Mas tem casos especiais, que é o caso do Hércules, que eu falei, que termina com S. Aí não precisa pôr outro S, vai pôr só o apóstrofo. Tem o caso de duas pessoas que possuem a mesma coisa. Então, essas duas pessoas têm uma coisa só? Só a segunda pessoa da frase é que ganha um apóstrofo, tá? Obrigada, Duda, sobre o João e Maria, isso, ah, tá, então, olha só, Bella, então é isso que eu tô falando agora, ó, eu tenho o nome do João e da Maria, João e Maria tem uma casa, tá, a casa do João e da Maria, vou mudar a frase, tá, é amarela, ok, a casa do João e da Maria é amarela, é uma casa só para duas pessoas, tá, o que acontece? Na hora de traduzir para o inglês, de passar para o inglês, eu vou falar The João and Marias. Só a Maria é que vai ganhar o apóstrofo S. Se eu colocar o nome da Maria primeiro, aí o João é que vai ganhar o apóstrofo S. Então, depende da sequência que está o nome na frase. O importante é, o último nome é que ganha o apóstrofo S. Tá? Se... A coisa que eles pertencem é uma coisa só para os dois, tá bom? Agora, vamos supor que eu estou falando de duas casas. O João tem uma e a Maria tem outra, tá? Aí, os dois nomes vão ganhar. Então, por exemplo, vou dar um exemplo agora. Um exemplo que não está aqui, tá bom? Vou dar um exemplo. Ó, vou colocar assim, ó. Os livros são... Os livros do João e da Maria são verdes e amarelos. Ó,
Agora eu falei de dois livros, tá? Beleza? Se o João ganhar apóstrofo S, como vai ficar? Para o João ganhar o apóstrofo S, o João tem que estar depois da Maria, tá? Se for uma, se continuar a frase lá, se for uma casa só para os dois. Então, é isso que eu estou te falando, Duda. Só, se eu tenho um objeto, ou uma coisa, ou uma pessoa lá que fala assim, o filho de fulano, tá? Se eu tenho um só para duas pessoas, igual, uma casa para as duas pessoas. As duas pessoas moram numa casa só. E aí eu coloco João e Maria. A Maria ganha o apóstolo. Se eu colocar Maria e João, o João é que ganha o apóstolo. Então, é o último nome da pessoa é que ganha o apóstolo. Quando tem uma coisa só, tá? Agora eu vou falar de duas coisas para duas pessoas. Os livros do João e da Maria são verde e amarelo. Ó, vou colocar verde e... Aliás, verdes e amarelos. Então, vamos supor que eles têm livros iguais, tá? Eles têm o mesmo livro. Um é do João, o outro é da Maria, tá? São dois, beleza? Isso. Então, vai ficar assim, ó. João's and Maria's books are green and yellow. Olha lá como é que vai ficar. Agora sim, Duda, agora eu posso pôr no João e na Maria. Por quê? Porque tem dois livros, um para cada um. Você entendeu agora? E aí eu coloquei are, porque são dois, é plural, tá? Green and yellow. Nós sabemos que os adjetivos no inglês nunca vão para o plural, tá? Então, esse, embora a gente fale no português assim, verdes, amarelos, no inglês nunca, tá bom? Green and yellow. É para copiar tudo, Francisco? Tudo, tudo. Pode copiar esse aí. Esse exemplo do livro não está no exercício, mas pode copiar porque ele é um caso particular. Então, você vai aprender também. Quando eu tenho, de novo, repetindo a regra, tenho duas coisas para duas pessoas diferentes, as duas pessoas ganham apóstrofo. S. Se eu tenho uma coisa para duas pessoas diferentes, só a última pessoa da frase é que ganha o apóstrofo. Mas se o livro fosse da mesma cor, aí seria daquele jeito, né? Não. Se for dois livros para duas pessoas, Bela, as duas pessoas ganham apóstrofo. Cada uma possui um livro. Então, cada uma ganha um apóstrofo, S. Compreendeu? Ô, gente, essa é uma matéria um pouquinho chatinha mesmo, tá? Porque a gente não tem esse equivalente no português. No português a gente fala é de fulano. É, são de, dos fulano e da fulana. Então é diferente. Mas no inglês a gente fala. Ok, beleza. Ó, gente, se não entender, tá? Se ficar ainda difícil, ou então alguém que não estiver assistindo a live aqui agora e tal, pode falar com os coleguinhas aí. Se não entender... Pode mandar e-mail para mim pelo e-mail da turma que eu explico, tá bom? Que bom, Duda, que bom que você está gostando. Vamos seguir então agora, ó. Este livro é do padre. Vamos ver como é que vai ficar. Este livro é do padre. Beleza. Como é que vai ficar essa frase? Olha lá. Beleza, Alice. Como é que vai ficar essa frase? Agora eu vou usar o pronome demonstrativo que vocês aprenderam. Este, esta, aquela. Como é que vai ficar, então? Quem arrisca aí para mim? Vamos ver se vocês entenderam. Esse é um pouquinho mais complicado também. Eu vou... É como se eu estivesse invertendo a frase. Eu posso falar assim. Este é o livro do padre. Ou então, this is the father's book. Olha lá.
A pergunta é essa daí, ó. Como é que vai ficar? Este livro é do padre. É a sétima frase. É a sétima? É. A sétima sentença do exercício. Olha lá. This book is by fathers. Não, o by. Esse by aí significa pelo, pela. Então, é alguém que realizou uma ação. A gente só vai usar essa preposição aí em sentença, Júlia, lá quando a gente for falar de voz passiva, lá no nono ano, tá? Essa é da atividade da terceira semana, da videoaula da terceira semana, tá? Eu tô pegando todos os exercícios passados aí como forma de revisão para nós. Tá, então, Bia, você pode falar priest e pode falar father, tá? Mas olha só, o apóstrofo S, Bia, ele nunca vai vir no objeto, ele vai vir sempre no sujeito, tá bom? Olha lá como é que fica a frase, ó, postei aí pra vocês. Ó, este é o livro do padre, this is the father's book. Ah, gente, a aula tá acabando, mas... Ô, Rose, pode ficar mais uma aula? Vamos pedir para a Rose a aula dobrada, gente? Aula dobrada! Vamos pedir a Rose, Rose, aula dobrada, por favor! Então, olha só. Tô ligado no que tu fez. Beleza, Abner. Então, ó, deixa eu terminar aqui, então, ó. 8, o aniversário é o aniversário da minha mãe, ó, 08, é o aniversário da minha mãe, ó, assim é a frase, olha lá, ó, é o aniversário da minha mãe, como é que vai ficar? Ai, gente, a Rose falou que pode não, então vou mandar mais rápido, é o aniversário da minha mãe, como é que vai ficar? It, ó, apóstrofo S, agora outro caso especial, ó, vamos prestar atenção agora. É, eu tenho mesmo. Só se a aula, se a Rose falar assim, vou mexer no horário. Temos provas de português. Ai, meu Deus do céu, socorro. Olha aqui, gente. Então, rapidinho, ó. É, agora, um outro caso especial, ó. É o aniversário da minha mãe. It's my mom's birthday. Olha que interessante aí, ó. Eu tenho duas palavrinhas com apóstrofo S. Agora, presta atenção que eu vou explicar, ó. Presta atenção. Esse primeiro apóstrofo S aí, do it's, olha lá. It's my mom's birthday. Gente, dá um tempinho aí no chat agora para não sumir a parte que eu escrevi. Olha lá. It's my mom's birthday. Ó, o primeiro apóstrofo S não significa caso genitivo. Ele significa a contração do verbo to be is, tá? Ah, podia, viu? Podia mesmo, eles podiam ter mais uma aula. É, minha, né? Minha, né, Rose? Então, olha só. Volta lá, gente. Rola aí um pouquinho o chat de vocês e vai lá no meu post, onde está amarelinho lá. Jerusa de Souza, olha lá. Número 8. É o aniversário da minha mãe. It's my mom's birthday. O primeiro apóstrofo no it, ele não significa caso genitivo. Ele é a contração do verbo to be. It is... Tá? Então, é it is, ou it's, my mom's, agora sim, no mom's, é o birthday. O que que é da mãe aí? É o aniversário. Então, o aniversário é da mãe. Então, a mãe ganha um apóstrofo S, tá bom? Então, it's my mom's birthday. Então, é o aniversário da minha mãe, tá bom? Beleza, gente? Conseguiu entender essa aí? Tá, então vamos lá na 9. Na 9 e na 10, aí a gente termina, tá? E aí, na próxima aula, a gente fala do outro exercício, tá? É, e outra coisa, vou colocar lá na pasta da sexta semana, dessa semana agora, da sexta semana, a correção da diagnóstica que eu corrigi, tá bom? Então, vamos lá. 09, a sentença 9. Eles são amigos da Mary. Eles são amigos da... Agora é Mary mesmo, a pessoa chama Mary, ela não chama Maria mais, tá? Ó, então, they are
Mary, apóstrofo S, friends. Essa é facinha, ó. They are Mary friends, ok? Agora a 10, a última. Elas são primas do John. Elas são primas do John. Ó, esse também agora é João, não é João mais. Equivalente a João, mas chama John. Então, permanece igual, tá? They are John's cousins. Olha aí. They are friends of Mary's. Não, Júlia, nem pensar. Apaga isso aí da sua memória. Não pode falar assim. Aí, além de tudo aí, tem dois erros, ó. Não tem o que pertence a Mary depois da Mary. E você colocou o of, que representa o apóstrofo S. Então, cê, como se você tivesse dobrado, tá? Então, essa frase que você fez aí não pode ser assim, tá? Segue lá que eu coloquei, ó. They are Mary's friends. Ok? Entenderam a 9, entenderam a 10, tá tudo ok? Então, eu vou considerar que eu corrigi o exercício da terceira semana, tá bom? Beleza? Se vocês quiserem rever essa aula interativa, ela vai ficar gravada lá no YouTube para vocês. Se quiser rever essa matéria, vai ficar tudo gravadinho lá, pode rever. Então, vocês têm, na apostila de vocês, tem toda a explicação, tem todos os exercícios que eram para ser feitos, que eu pedi para fazer. Quem não fez, tem que ir lá fazer, tá? Porque na hora que faz o exercício, é que aparece a dúvida, tá? E aí, pega esse exercício que eu corrigi aí com vocês agora, já explicando tudo, tá? E tem também a revisão que eu já fiz da semana passada, a videoaula de revisão, tá escrito lá, revisão, sexto ano, quinta semana. Aquela aula de revisão tem todos os tópicos lá, tá bom? É só olhar. Então, ó, não tem desculpa para não estudar. Agora é o seguinte, eu vou postar, então, na pasta desta semana, sexta semana, vou postar hoje, tá? Então, vocês podem, mas talvez eu poste só amanhã. Então, ai que bom, Alícia. O que vai acontecer? Eu vou postar a correção da diagnóstica, tá bom? Só que é o seguinte, vejam bem, eu ainda quero corrigir a diagnóstica com vocês pessoalmente aqui na live, porque tem alguns erros lá de vocês que são muito basiquinhos. Então, tem gente que está cometendo erro bobo aí ainda. E eu não quero isso mais, tá? Não pode ficar assim, porque senão não consegue avançar direitinho, tá bem? Então, ó, nós ainda temos 2 minutinhos aí, beleza? Então, mais alguém com dúvida aí passada? Nós ainda temos o exercício lá do possessive adjectives, que é da quarta semana, ó. Quem não pegou ainda, quem não assistiu a aula da quarta semana, vai lá, ó. Na quarta semana tem esse aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Ó. Let's practice possessive adjective. Tá trocado aí, mas é da quarta semana, tá, gente? Lógico que vai, Alícia. Então, depois temos que decorar as regrinhas. Isso mesmo, tem que decorar tudo, tá? Então, ó, se vocês ainda não pegaram da quarta semana, vai lá, pega o exercício da quarta semana. Na próxima aula, eu quero todo mundo na minha aula já com caderno, com lápis, com borracha, com caneta, tá bom? Para a gente poder corrigir o exercício que está na videoaula da quarta semana e a diagnóstica, tá bom? Beijos, see you, love you all, thank you for coming. Ai, que legal, Duda, mudou tudo, que coisa boa. Miss you, Alicia, love you, love you. Não, eu não tô em casa, não. É a moça que tá limpando aqui a frente da minha escola. Bye, see you. Love you all. Bye-bye. Love you, G. Quem que tá com a Gisele, gente? É a Ana Luísa. Love you, Ana.
Bye, Ju. Love you, Abner. Bye.